Eu ganhei 8 aqui. É? Ganhei 8 aqui. Ganhei 8. Aqui o Eric toca. Dá a luz aí, a lâmpada. Tá clareando o que aí, Gabi? Pega a lâmpada. Tá tudo apagado. Não, vai lá no carro, vai. Vai no carro. É o do carro, o aquela lâmpada. O retentor do virabrequinho tá vazando. É novo isso aí. Dia 8 de dezembro, feriado aqui em Recife, a padroeira da cidade. Aproveitando, trocar a correia dentada. O calço do amortecedor traseiro. Trocar é tudo. Porra, foi já de novo aqui, ó. Hoje. Foi hoje isso aqui.